But if I lay down and I play dead and I stay dead Maybe you'll get sick of being the monster Out of my head, under my bed Think you something out of my nightmares See me right there But if I lay down and I play dead and I stay dead Then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want With you, I don't ever feel Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos iniciar um vlog aqui no nosso canal de um jogo de banheiro maravilhoso que já é sucesso, né? Vocês já devem ter visto aí na capa do nosso vídeo qual o jogo que é. É o jogo Margarida de Banheiro, da Suzy Moura, executado pela Débora Tavares. Já quero adiantar vocês que a Débora vai vir com a videoaula desse jogo maravilhoso para vocês. E como eu tenho recebido bastante pedidos, né? Para que eu continue com os vlogs da minha produção aqui do ateliê, eu resolvi fazer, gravar um pouquinho dessa produção para vocês, tá? Bom, aqui eu já separei os meus materiais que eu vou utilizar. Vamos lá, então. Eu separei aqui dois barrocos naturais, fio 6, tá? É, eu vou fazer um jogo de três peças. Eu não vou usar completamente os dois, mas eu vou usar sim um e meio, tá? Então, eu tenho dois novelos aqui. Aqui eu separei um barroco decore luxo, que é o Rosa Candy Color, na cor 3526. Um novelo dá e sobra para mim confeccionar as três peças, tá? Sobra um pouquinho aqui ainda. Eu também separei este verde, que é o Multicolor Premium. Na cor 9536 Aqui, gente, ele tá com 400 gramas do grande Mas eu não uso completamente também este novelo, tá? Ele sobra E aqui eu tenho o Barroco Multicolor Premium Que é o rosa, o bailarina, na cor 9284 E tem umas sobrinhas que eu vou usar na parte da margarida Porque além, né, de ter a margarida nesse rosa Vai ter ela na cor branca e também os miolinhos da minha margarida é na cor 12,89, que é esse amarelo. Então eu pego, eu tenho aqui um pacotinho sobrando, então eu uso ele mesmo, tá? E o branco também, porque é bem pouquinho, gente. E lembrando vocês que todos esses materiais vocês encontram no site da Marinho São José, tem link aqui na descrição do nosso vídeo, tá? Bom, eu quero produzir, gente, uma peça por dia, tá? Um dia eu vou fazer o tapete, outro dia o tapetinho do vaso e no outro a tampa. Eu estou com uma gripe terrível, gente. Vocês ignorem a voz da pessoa, tá? Mas eu não queria deixar de gravar essa produção para vocês, tá? Provavelmente você já deve ter visto essa peça pronta lá no meu Instagram. Eu já confeccionei ele na cor amarela, na cor rosa. Tem os dois tapetinhos também que eu fiz nessa mesma tonalidade. Inclusive, foi por eles que eu recebi essa encomenda desse jogo. Tá bom. E falando sobre as videoaulas, o tapete, né? O tapete pia, ele já está disponível no canal da Débora Tavares, tá? E ela vai fazer a videoaula das, da, da continuidade, né? ao jogo é, parece que ela vai fazer também o um barradinho de toalha tô louca para essa aula sair para mim fazer aqui o jogo de banheiro eu tive que dar andamento não pude esperar a aula né porque as clientes não esperam e a gente tem que aproveitar quando surge a encomenda a gente tem que aproveitar e fazer dar o nosso jeitinho ali tá então aqui gente no meu vídeo vai ser um vlog de produção e também vou estar passando algumas dicas né quantas correntinhas eu fiz para fazer o tapete não estarei ensinando mas eu vou estar passando para vocês ali o básico para quem não né, tiver tanta é, urgência e não quiser esperar a videoaula mas vale a pena esperar que a aula da Débora é perfeita tá bom então é isso bora lá Gente, tô quase terminando já e já está escuro. Acredito que agora seja umas 8 horas da noite. tô aqui fazendo esse relevo porque eu já vou parar, já já. Só vou finalizar ele aqui e vou parar para fazer janta, tomar um banho. Aí depois eu só vou ficar com esse acabamento aqui, ó. Os botõezinhos e o acabamento final no natural. Mas olha só a minha baguncinha aqui, ó. Uma Netflix. A minha agenda para estar tá controlando aqui e os meus fiozinhos. Olha o barroco, olha só. Tá quase indo, mas ainda dá para fazer, começar o outro tapete. Eu vou finalizar e já mostro para vocês. Bom, gente, eu já confeccionei o meu tapete, olha só o tamanho que fica. Lindo, né, gente? Eu acho maravilhoso essa peça, esse trabalho. Toda vez que eu vou fazer, eu fico babando. Então aqui, ó, já está a base do meu tapete pronta. Eu ainda preciso escovar o decore, fazer toda a colagem aqui, ó, porque eu gosto de colar para que fique bem fixado esse barrado aqui dessa parte, e ainda tenho que fazer os arremates, ó. Tem bastante arremate ali para ser feito. Mas antes de eu fazer tudo isso, gente, eu vou fazer o tapetinho do vaso e a tampa e já venho mostrar para vocês, tá bom? Certo, gente. Tapetinho do vaso pronto. Depois, no final do vídeo, eu vou passar para vocês a quantidade de correntinhas que eu trabalhei, tá? Eu sei que não tem vídeo aula e bastante gente me pergunta, então eu vou deixar passada aqui nesse vídeo. Não vou estar ensinando porque eu não tenho essa autorização, mas eu posso passar sim a quantidade de corrente para vocês, tá? Preciso fazer a colagem desse bico, escovar o decore pra ele ficar bem certinho. E aqui, ó, toda vez que eu faço a aplicação, meu tapete fica mais firme ainda. Agora eu vou fazer a tampa e como eu falei para vocês, eu tô fazendo uma peça por dia e complementando com meus outros afazeres, tá? Casa e vídeo aula, Instagram, gente, como o Instagram toma tempo, né? Mas eu tô evitando ficar muito lá, porque senão a gente não trabalha, né? Não gera conteúdo mas para quem não me acompanha, eu vou deixar o link na descrição do vídeo, vocês também podem me acompanhar lá, tá? E agora, eu volto amanhã, né, com a tampa para vocês, a capa da tampa. Bom dia, pessoal. Gente, eu tô filmando aqui no meu quarto, porque a iluminação tá bem mais clara do que lá no ateliê, e aí eu só coloquei a minha tábua aqui, ó, estou gravando para vocês, para poder ficar bem nítida essa imagem. Eu tenho reparado que meus vídeos têm ficado um pouco escuro, e aí, eu falei, vou testar. O problema, gente, aqui é atrás na janela tem três fábricas. Então, se vocês escutarem um chiado, um barulho, é disso, tá? Mas sempre tentando trazer um vídeo com mais qualidade para vocês. Bom, aqui é a tampa. É, vou fazer o mesmo esquema: escovar decore, colar isso aqui. Olha só, aqui a telinha é aquela tradicional que eu tenho mostrado para vocês nos meus outros vlogs. Essa daqui, muito linda, bem fácil de fazer, tá? E olha é uma maravilha. Então gente agora eu só tenho que fazer os arremates e vou partir para quarta etapa do jogo. Que essa quarta etapa qual seria? Fazer toda a aplicação, todas as flores, todas as folhas que são bastante não é pouco. E aí eu venho mostrar para vocês elas são lindas. Eu gosto de fazer e eu acredito que eu vou levar um dia gente porque amanhã eu tenho que fazer uma gravação. De uns guardanapo para passar para vocês, então eu acredito que eu só vou conseguir fazer isso. As florzinhas para aplicação e, e vou passar o resto do dia gravando, editando, então eu não vou ter muito tempo. Ainda bem que eu deixei essa parte para o final. Mas olha, depois eu vou passar para vocês também a quantidade de carreira que eu trabalhei, tá? Bom pessoal, terminei toda a minha aplicação. Olha que margaridas mais fofas, gente. Eu até montei um cenário para mim fazer uma fotinha com elas. Olha que delicadeza. E elas são tão rápida de fazer. Eu amei. Eu achei elas tão rapidinha. E essas borboletinhas, então, eu tô viciada nelas, gente. E o link vou deixar na descrição do vídeo para vocês, tá? Mas eu quis mostrar uma forma de vocês fazerem fotinhas, ó, para usar como fundo lá no Instagram, uma belezinha. Olha só que charme. Agora eu vou começar a fazer a aplicação toda do meu jogo e aí eu venho mostrar para vocês ele pronto, tá? Prontinho, pessoal. Finalizei o meu jogo e como vocês viram aí na foto, né? Vou deixar o vídeo passando para vocês certinho. Olha só que maravilha que ficou esse tapete. Gente, ficou lindo! Lindo, lindo, lindo! Eu tava aqui brigando com a câmera, tentando, né, é, filmar o tapete inteiro pra vocês. Mas o espaço é tão pequeno, mas a gente tenta, né? Bom, esse tapete vocês já sabem que ele é sucesso nas vendas. Eu, pelo menos, recebo muita encomenda deles. Eu tenho mais um para fazer. O outro que eu vou fazer vai ser todo max color, não vai ser com barroco natural. E esse trabalho, gente, ele fica lindo. Tanto no barroco, fica mais ainda, né? Só que se você for fazer com barbante também, super combina. É, algumas pessoas me perguntam se pode fazer no fio 8. A base pode até ser, mas as, fl as florzinhas, né? Os detalhes é legal vocês fazerem no fio 6. Porque ele já é um tapete grande, gente. Ele tem mais ou menos 90 centímetros. Vou aqui confirmar com vocês. Olha, eu estiquei a trena aqui. Ele fica no, exatamente 90 centímetros de largura. O meu fica 55 centímetros. Então ele não é um tapete pequeno, tá? É lógico que dá para você diminuir. E você diminuindo, né? Você também diminui a quantidade de aplicação. Exemplo, né? É só diminuir a quantidade de correntinhas. Aí na parte do bico você vai precisar fazer a divisão de pontos para poder bater, tá? Mas na videoaula da Débora ela explica exatamente a quantidade, né, múltiplo de quanto é o bico, então você consegue adaptar também. E parece que logo, logo vai vir a videoaula do jogo de banheiro, tá? Então esse aqui é o meu tapete. Agora eu vou mostrar para vocês como que ficou o tapetinho pé do vaso. Bom gente, esse aqui é o tapetinho pé do vaso. Olha que charme, lindo lindo. Eu sofri um pouquinho gente para fazer adaptação. Esse eu acho que é o meu terceiro jogo de banheiro e eu fiz da mesma forma aqui ó para poder adaptar, né? Mas eu vou passar para vocês a quantidade de corrente. Mas já né, quero deixar vocês já preparadas, porque vai ter a videoaula. A Débora já falou que vai fazer assim que ela desapertar lá. Mas olha só que maravilha que ficou esse tapete, gente. Eu amei. Vou passar a medida para vocês certinho, gente. Ele ficou 75 de comprimento, tá? No meu ponto, pode ser que no ponto de vocês. Se forem mais justos, pode ficar menor. A largura, ele manteve a mesma do tapete, 55 centímetros, tá? Porque eu não diminui carreira nenhuma aqui. Eu fiz exatamente como o tapete, a quantidade de carreiras de ida e volta, tá bom? E ali, ó, para iniciar meu trabalho. Eu iniciei com 35 correntinhas, fiz o cordão de 35, virei, né, deixei três e trabalhei o restante como ponto alto e segui completamente a videoaula, só que eu fui fazendo carreiras de ida e volta, tá? Não tem a parte oval do decore, apenas a faixinha, então você vai sempre, né, prestar atenção nessa parte que não tem o decore e vai sempre parando ali. O decore eu não arrematei fio é, trabalhei carreiras de ida e volta normal, então ficou uma carreira no direito e a outra no avesso. E a parte do cru também não arrematei fio. Eu passei a arrematar fio, gente, aqui nessa parte. Aqui por debaixo eu já preguei com cola quente, então não dá para me levantar e mostrar para vocês. E eu fui fazendo, aonde esse bico esconde, eu não tive problema de fazer carreira pelo avesso. A partir do momento que ele já fica visível, eu começo a trabalhar apenas no direito e vou arrematando lá na ponta, tá? Para não ficar feio aqui com o avesso aparecendo. E ali, ó, aqui nessa parte, deixa eu virar aqui mostrar para vocês, ó, que é a entradinha do vaso. Eu comecei, eu fiz uma, um cordãozinho de corrente, aí sabe aquela carreira que faz ponto baixo em volta quando você termina o decore? Eu vim trabalhando em cima dessas correntes, eu fiz 35 correntes. Trabalhei em cima dessas correntinhas, uma carreira de ponto baixo, dando a volta. E depois eu vim colocando as pipoquinhas. Então é bem fácil de fazer, só vai dar um pouquinho de dor de cabeça na hora da divisão do bico aqui, tá? Então isso eu não consigo passar assim certinho para vocês. Mas, gente, eu faço uma carreira todinha. Testo para ver se vai bater a quantidade de ponto que me faltar lá do outro lado, eu desmancho, marco no papel, eu desmancho e distribuo. Vamos supor, me sobrou quatro pontos lá para poder fechar o final igual do início. Então, eu desmancho a carreira, aqueles quatro pontos que ficou lá sobrando, eu acrescento aqui. Vamos supor aqui, se eu pulei seis, eu pulo sete. Aí eu pulo sete por duas vezes desse lado e sete por duas vezes daquele outro. Então eu já usei os quatro pontos que estava sobrando e assim quando eu chegar lá no final eu consigo terminar exatamente como eu iniciei, tá? Fica aí uma dica para vocês, é super fácil. Agora eu vou mostrar para vocês como que ficou a minha tampa. Certo, pessoal? A minha tampa ficou assim, olha só que fofa. A minha tampa, ela tá medindo 44, sem contar o bico, tá? 44 por 35 cm de largura. Por quê? A tampa da minha cliente é um pouco menor do que o tradicional, tá? Então, vocês vão estranhar que a tampa parece pequena, mas é porque eu fiz sob medida para ela, tá bom? E aqui foi bem simples também, eu segui o mesmo trajeto do tapete... Porém, gente, ó, eu iniciei com apenas 15 correntinhas aqui no centro e fui fazendo o resto normalmente. Vanessa, você diminuiu carreira? Aqui no decor, eu trabalhei uma, duas, três, quatro. Quatro carreiras foi a única diminuição que eu fiz. E aqui também, ó, eu trabalhei, eu vou, eu vou contar total até a última de decore, tá? Trabalhei a do meio, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta e a sétima carreira. Então a única diminuição que eu fiz aqui foi uma carreira menos no decore. Então se eu fizer uma carreira menos no decore, provavelmente eu também tenho que fazer aqui na parte do cru, tá? E o resto eu segui normalmente. Fiz a divisão dos pontos para florzinha e aqui a telinha eu usei aquela telinha que eu falei para vocês. E lembra que a minha tampa ela estava toda desengonçada e depois que a gente faz essa colagem desse bico, ela fica bem certinha, bem certinha mesmo. Gente, se você estiver escutando barulho, é porque tem uma pessoa aqui embaixo da minha casa que tá limpando o terreno, né? E eu acho que ele tá molando a enxada, <laughs> porque eu tô escutando um rec, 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 mas vamos lá. Então, gente, é super fácil vocês fazerem, tá? Vai dar super certo. E logo, logo, eu espero que a Débora venha com a videoaula para vocês e eu vou estar tá compartilhando também, para que vocês não percam essa aula maravilhosa, tá? Bom, pessoal, agora eu vou para a parte, né, de valores com vocês, tá? Lembrando que o valor, gente, é particular, cada um escolhe o valor que queira, né, colocar na sua peça. No início do vídeo eu já passei para vocês a quantidade de material que eu separei para confeccionar essa peça, né? Como já é o terceiro, eu já tenho uma, mais ou menos uma base de quanto material que vai. Sobra, né? Me sobra bastante multicolor, me sobra bastante do verde, o branco, por exemplo, o amarelo é muito pouco, a gente costuma usar sobrinhas. O que mais a gente usa é o barroco decore. Barroco decore não, barroco natural. Então, gente, ele é econômico até no decore, que um rolinho dá e sobra, sobra bastante, tá? Tô pensando em subir? Tô sim. Por quê? Cada peça dessa eu levei um dia para confeccionar, apesar que eu parei para fazer outras coisas. Então eu levei um dia pro tapete, um dia para o tapete do vaso, um dia para tampa e um dia para as aplicações, tá? Então eu gastei quatro dias para trabalhar, tá? Então essa é a minha sugestão de venda, caso você for usar barbante, né? E não barroco, você pode sim estar adaptando o valor, só que gente Independente é, do valor, você também tem que levar em consideração... Que trabalhando com barroco ou com barbante, a mão de obra é a mesma. O trabalho é a mesma. Isso não significa que o seu trabalho também vai diminuir o valor. Então, não diminua sua mão de obra, tá? Reduz ali, na lista de material, reduz. Mas na mão de obra, não, porque o trabalho é a mesma. E dependendo das, da espessura do fio do material do fio, você até sofra mais para confeccionar do que trabalhando com barroco, tá bom? Então eu espero que vocês gostem desse vlog, vou deixar o videozinho passando para vocês verem com mais detalhe. E é isso, gente, espero vocês no nosso próximo vlog e não esqueça de inscrever no nosso canal, avaliar o nosso vídeo se você tá gostando de ver essa rotina, tá? Olha o barulho. Gente, começou a máquina lá embaixo. <laughs> Mas é isso, gente, eu vou ficando por aqui, senão vocês vão ficar surda com tanto barulho aqui. Um grande beijo no coração de vocês e fiquem com Deus.